Sabe o que ela faz? Ah, minha mãe cansa de arrumar a casa dela, mas quando ela tá nessa lua dela, minha avó não gosta das coisas limpas, nem de nada. Minha avó não gosta de limpeza. Vó? Cadê vó? Onde ela tá? Minha avó aqui, ó. A famosa gata branca dela aqui. Minha avó aqui, ó. As galinhas dela dormem aqui, ó. Tudinho. Cadê as galinhas, vó? Oi. Senhora. Olha as galinhas dela aqui. Tá fazendo o que aí, a senhora, hein? Tá vendo? Você tá cego. Hein? Vó, chega, olha. Pra tirar uma foto. Peraí. Vó, chega. Cuida. Sim, assim. Sim. Assim. Como? Tirei. Volto. Tirei. Tira um aqui agora em cima. These roads of flames are catching a fire. Tell me where you